sempre me achei um cara tranquilo, nunca fui de aprontar. Daí teve essa noite que o pessoal tava saindo da faculdade e resolveu ir pra balada. E eu fui dirigindo, levando três amigos comigo. A gente tava empolgado, tava bombando de gatinha lá no lugar e eu ali, o carro na minha mão. O pessoal entrou na boate, começou a beber. Fiquei só no refri, tava dirigindo. Mas aí começou, né? Bebe aí com a gente, vamos lá. Eu não, mas bebe aí, bebe aí, bebe aí. Aí eu não aguentei. Eu não aguentei e falei: moçada, eu não quero perder essa noite, nem todas as noites das nossas vidas. Eu não vou beber. E não bebi. No dia seguinte, tava todo mundo falando: pô, segurou a onda bonita, hein? Agora adivinha, com quem que as gatinhas quiseram voltar pra casa?